aqui a pedidos, né? Muita gente que vem nos pedindo para mostrar o Museu de Santa Leopoldina. E eu estou aqui com o Eliane, que é funcionária aqui do museu, 13 anos, conhece tudo aqui, né? Então a gente vai mostrar, vai falar um pouco dos espaços que tem aqui. Então a gente vai mostrar para vocês que não conhecem o museu. Eliane, pode vir sempre aqui. Pode sim, pode. É quarta-feira. De segunda a sábado até meio-dia. Ah. Segunda de 9 a 17, no sábado até meio-dia. De 8 a meio-dia. Show de bola aí, galera. Então, vem pra cá, vamos conhecer o museu aqui. Então, Eliane, vai mostrar um pouco dos espaços que tem aqui pra gente, pra você que é de Santa Leopoldina e ainda não conhece, e pra você também que quer vir conhecer aqui, beleza? Vamos lá. Sala de estar. Sala de estar, né? Tem alguém importante, alguém que passou por aqui? Sim, era a casa do Luiz Rosemeister. Muito legal. Casa Luiz Rosemeister. Rosemeister que tem o nome da nossa escola. É, né? Da escola, por causa de Alice, né? Que Alice foi professora, foi diretora. Bacana, show de bola. Aí aqui temos um quarto. É o quarto de solteiro. Dele também? Não, de Alice. De até Alice. O pinico ali tem as iniciais dela. Na tampinha. O de Alice Rosemeister. Olha lá, ó. Alice Rosemeister, o nome da nossa escola de Santa Leopoldina. É, foi homenagem a ela, né? O nome então da escola. Tá aqui, ó. O quarto de Alice Rosemeister. Bacana. Então a gente vai andando. Vamos andando pela casa. Esse primeiro cômodo aqui. É o oratório. Olha lá, ó. Franz Eugênio Rosemeister. Esse foi o acidente que houve na casa com o irmão de Luiz Rosemeister, morreu esmagado por um barril de vinho. Aí uma forma de homenagear, este era a mexinha de cabelo. Guardado de lembrança. Lá tem a mexinha de cabelo. Então, tá aqui dentro? Aham. Aqui, ó. Aí tem a mexinha de cabelo. A mecha de cabelo de... Franz Eugênio Rosemeister. Legal. Os quadros da casa aqui. Esse quarto também. É, o quarto de casal, a câmara de viúva. Não é casal e nem solteira, é meia-meia. É de viúva. E tinha uma pessoa específica que morava... O nesse... casal, né? O pai de Luiz, né? Então, tá aí, ó. Quarto. Né? Tudo bacana. Mencionar, pessoal, aqui, ó. Pra entrar aqui, ó. Tudo bem organizado. E aqui a sala de jantar, né? Uhum. Olha que coisa linda. Olha só. Pra você que... gosta de coisas antigas, né? Muita gente. Minha sogra adora. Então, ó. Muito bonito. Estaleira. Aqui é a sala de jantar de Alice Rosemeister, né? Alice Rosemeister. É, a sala que pertenceu à família, né? E lá pelo que... porcelanas, lá ainda parte porcelana francesa. Porcelanas francesas, ó. Uhum. Aí. Aqui é a pintura da cidade, Santa Leopoldina, começo da construção. Tem uma pessoa que pintou esse quadro? Celina Rodrigues. Celina Rodrigues. Olha aí. Esse quadro, um valor imensurável, né? Uhum. É, aqui eu. Aqui é a sala de música. Nós temos dois bercinhos de origem pomerana. Sala de música, olha. Quando eu vejo essa concertina, eu lembro do meu avô, Alcebiades Barcelos, seu Argel. Ele também tinha um baú desse em casa, né? Tá aí, gente, olha. Baú. A cadeira sanitária. Essa aqui, né? É, a cadeira sanitária. Já existia, ó. Aqui são rolos musicais do Realejo, que é aparelho musical, que para algumas músicas tinha que rodar. Nossa, olha. Impressionante. Muito legal. Isso aqui? Isso é a banheira. A banheira. Uhum. Mas o banheiro deles era aqui mesmo? Antigamente aqui era a cozinha e um banheiro. Como a família foi embora, deixou aqui exposto, fizeram um salão só. Fizeram no caso era a biblioteca, né? E a sala de música.
Mas chega aí na casa assim. Aí aqui os porcelanas todas, né? Essa é nova ou é... Não, ela foi restaurada. Porque ela tá bem nova, né? Sim, uhum, foi restaurada. Aí, ó, toda a decoração, tudo muito bonito, tudo muito bem organizado. Aí a radiola, né? A radiola. O vitrô, eles falam, né? Tem um rádio com toca-disco. Tem mais ou menos a idade desses... Tudo que tem aqui é final do século XIX. Final do século XIX, pessoal. Então, olha só como que tudo está muito bem cuidado, muito bem tratado. Toda a casa, todo o espaço. Tudo muito bem cuidado. E aquela história de Dom Pedro, né? Que... Não, na época que Dom Pedro passou aqui, a casa não foi construída. Porque Dom Pedro passou em 60 e a casa de 1877 aproximadamente. Ah, sim. Porque todo mundo fala... Ele só tem vindo na Barra, né? A casa vindo na Barra. Aham. Lá é homenagem aos canoeiros, né, que antigamente o rio era navegado. Muito legal. É de Francis Schwartz, que quatro. Uhum. É, pessoal, então... mostrar, né, um pouco da história do museu. Então, muito bacana, muito legal, tudo muito bem organizado aqui. A Eliane, né, e ela... Está aqui dizendo, vem visitar, paga alguma coisa? Não, não paga, gratuito, tudo muito bem cuidado aqui pela equipe que trabalha aqui, faz um trabalho sensacional. E a gente aqui do canal Goleada agradece a você, puder curtir, compartilhar esse vídeo com seus amigos, vai nos ajudar bastante. E a gente agradece aqui a você, Leandro, pela obrigada. Participação, sim. Por estar falando aqui da história. Vem conhecer Santa Leopoldina. Valeu, gente.